vídeo de hoje eu trouxe para vocês o novo Fire TV Stick Lite 2020. Essa é a TV Box da Amazon, sendo que bem pequenininho, ó, tá aqui a TV Box da Amazon Fire Stick TV. Essa é a versão Lite, a versão 2020. Você só precisa, ó, plugar isso aqui em uma porta HDMI, ou seja, se você tiver uma TV antiga que tiver uma porta HDMI, você pode transformar ela em um Smart TV. Ou mesmo você tem um Smart TV, sabe, com software já desatualizado, não instala aplicativos, ó, Fire Stick TV. Eu comprei o novo Fire TV Stick versão Lite para colocar em uma Smart TV que estava encostada, sabe? Software desatualizado, ninguém quer assistir mais nela. Então, ó, vamos transformar ela em uma Smart TV. E o melhor, que vem com um controle remoto. E esse controle remoto já vem com microfone embutido e ele sim tem comando de voz. Bom, mas antes de falar dessas funções, vamos iniciar ele, né? Vamos plugar isso aqui na TV. Ó, só precisa escolher uma porta HDMI, plugar, liga a fontezinha que vem aqui, olha. E a partir de agora, vamos selecionar a fonte de entrada HDMI na TV. Fonte selecionada, olha, tá aqui o Fire OS, que é o software desse dispositivo. Com ele, você consegue reproduzir conteúdo em Full HD. Basta você conectar em uma porta HDMI, selecionar essa porta em sua TV, a entrada, sabe? Seleciona lá a entrada HDMI. A partir daí, você vai usar o Fire TV Stick como se fosse a sua TV. Agora imagina você comprar um aparelhinho como esse, que custa aproximadamente R$300 e transformar sua TV em uma TV moderna, atual e ainda com uma loja de apps. Visualmente, pouca coisa mudou da versão 2017 para essa nova versão aqui, na versão Lite. Mas tem uma coisa importante que veio, ó, de atualização aqui, que é a Alexa. Para quem não sabe, Alexa é a assistente virtual da Amazon. Você pode usar os comandos de voz e a Alexa integrada no novo Fire Stick TV. No controle remoto você também pode, né? Apertar esse botãozinho aqui do microfone e usar sua voz para buscar, iniciar programas, pesquisar um conteúdo no Prime Video, Netflix ou YouTube, por exemplo. Claro, eu já fiz as conexões, né? Inicialmente ele pede a conexão, conectei a rede de 5 GHz porque o streaming fica mais rápido. E ó, esse dispositivo não foi enviado pela Amazon, tá? Então eu comprei para testar mesmo, mas eu gostei pra caramba dele, por isso que eu tô contando para você. O que eu achei é que a interface é bem fluida, o Fire OS funciona muito bem. Esse aparelhinho concorre com o Google Chromecast e a Xiaomi Mi Stick TV. Ou é Mi TV Stick, né? Alguma coisa assim. Cara, hoje tá quente pra caramba por aqui. E nada de ar-condicionado ainda aqui no estúdio. Bom, calor à parte, né? O Fire TV Stick possui suporte a streaming em Full HD a 60 fps. O que você tem na prática é o software de um Smart TV aqui nesse dispositivo. Aqui em cima tem um menu de navegação que te dá acesso à loja de aplicativos, jogos, configurações e outras funcionalidades. Claro que você pode usar apenas o controle remoto que tem um microfone embutido, né? Você pode a qualquer momento chamar a Alexa e escolher entre o conteúdo. A nova versão do Fire TV Stick Lite da Amazon, embora tenha o nome de Lite, veio com algumas atualizações importantes, como por exemplo a compatibilidade com HDR10, HDR10 Plus, HLG, H.265 e VP9. A atualização aconteceu nos codecs de vídeo, já que em áudio ele usa a fonte da TV. Nesse dispositivo, o que você encontra são aplicativos e canais pré-instalados, incluindo Prime Video, Netflix, YouTube, Amazon Music, Spotify, Vivo, Play e até Apple TV. Esse último diferencial em relação às TV Boxes comuns. Mesmo sendo baseado no Android, como já falamos, o Fire Stick Lite possui uma interface própria, a Fire OS, diferente do que encontramos em TVs Box com Android comuns, que são todas iguais. Em minha opinião, apenas o Amazon Fire Stick TV, o Chromecast e a Mi Box é que são diferentes, pelo menos tem um softwarezinho próprio rodando em cima do Android. Segundo a Amazon, você encontra mais de 100 mil títulos, vídeos, filmes, séries e tudo mais, né? Tá tudo misturado aqui, embora eu acho que a Amazon deveria ter deixado mais clean esse menu principal, porque se você não for assinante do Amazon Prime, você não vai conseguir assistir, né? Então não deveria estar aqui. Tá, ok, talvez você compre um dispositivo como esse e assine a Amazon Prime Video. Mas talvez não, né? Talvez você só queira a TV Box. É como se fosse pra forçar um pouquinho as assinaturas, né, Amazon? Mas
Mas, ó, se você não for cliente e não quiser ser, tudo bem, você pula esse conteúdo. Eu comprei o dispositivo da Amazon porque eu sou assinante do Prime Video, então eu tenho acesso a assistir todos os filmes, sabe, conteúdo de música, e ainda frete grátis por R$9,90 por mês. Ó, o link, se você quiser assinar, também tá na descrição desse vídeo. Eu acho que entre os serviços, esse vale muito a pena. Antes de continuar mostrando pra você esse dispositivo aqui da Amazon, olha, se você já é inscrito ou inscrita no canal, gente, ativa esse sininho aqui embaixo, ó, ativa esse bendito sininho, porque só assim você recebe notificações de vídeos novos. Se você quiser acompanhar o canal, ativa aí, vai. Jefferson, já sou inscrito, tá ativo. Desativa e ativa de novo, porque assim você garante que o negócio vai funcionar direito. Jefferson, não sou inscrito, inscrita, sejam bem-vindos ao canal. Aqui nós temos conteúdo de tecnologia novamente todos os dias. E claro, né, gente, o like também no vídeo é muito importante. No mais, você tem acesso à TV ao vivo, esportes como VivoPlay, e outros aplicativos novamente por assinatura, certo? Tem algum conteúdo grátis? Olha, tem os jogos gratuitos, você pode aqui baixar games, você pode baixar, tem a TV grátis, assistir conteúdos gratuitos com o VIX, Red Bull TV ou Bloomberg. Dá pra instalar aplicativos? Olha, dá. A Amazon sabia que você ia querer baixar aplicativos, né? E como não há como você baixar oficialmente, porque não tem a Play Store, tem um aplicativo aqui, olha, chamado Downloader. A seção da área de aplicativos e utilitários, você encontra ele. Você só precisa baixar, e se você instalar esse aplicativo e habilitar nas configurações do Fire TV Stick Lite a opção de desenvolvedor e a opção de aplicativos de fontes desconhecidas, e em seguida acessar preferências e desativar as opções em configurações e privacidade, além do monitoramento de dados, claro, você vai conseguir instalar aplicativos aqui. Vale lembrar que se você fizer isso, como os aplicativos são fora da Amazon Store, né, vamos chamar assim, então é importante você verificar se o aplicativo é confiável de verdade, né? Além de fazer outros testes para evitar erros. Tá, uma pergunta, dá para espelhar o celular? Dá sim, tem um aplicativo para você fazer isso, olha, esse aplicativo aqui, você só precisa tocar, ele vai abrir, vai mostrar um QR Code e falar para você escanear ele. Cuidado que a Amazon colocou aqui um link para um aplicativo que é pago. Tem versões gratuitas, é só você testar, dá para espelhar perfeitamente o seu celular com o novo Fire TV Stick Lite da Amazon. No geral, eu gostei bastante desse dispositivo. Olha, ele transformou de verdade a TV em Smart TV. Ele vem com software próprio, né? Com o Fire OS. Dá para instalar aplicativos ativando essas funções. Mesmo assim, se você não quiser instalar nada, tem tudo completo, porque tem todos os aplicativos necessários para um Smart TV. No geral, o preço é bom e dá para reviver aquela TV que está encostada aí em sua casa, né? No seu quarto, na sala. Ó, Amazon Fire TV Stick, o link tá na descrição do vídeo. Se você quiser comprar um igual a esse com desconto, confere a descrição desse vídeo. Olha, eu espero que você tenha curtido o conteúdo, que se você curtiu, clica no gostei. Me conta se você tem dúvidas sobre esse aplicativo. Vou tentar trazer para aqui o Chromecast 2020 para fazer um comparativo entre os dois. E a gente se vê como sempre no próximo vídeo. Uma coisa importante, não esquece de me seguir aqui no Instagram, no canal JMS. Aqui você acompanha os conteúdos assim que eles acontecem. É só você pesquisar por canal JMS no Instagram. As dúvidas você pode deixar aqui nos comentários. E a gente se vê depois. Até logo então, um grande abraço.